So I am the villain, because I've made myself one. And you will continue to consume these stories about me, year after year after year, for as long as I tell the internet that I am the villain. Stories that permeate and linger and infect the minds of the ants, influence the ants, brainwash the ants. You are the ants. Today I woke up from a very long dream, and I also woke up having lost 250 pounds off of my body. Yet just yesterday, people were calling me fat and sick and boring and irrelevant. People are the most messed up creatures on the entire planet. And yet I've still managed to stay two steps ahead of everyone. Nicocado Avocado. Bom, esse nome aqui, cara, eu não escuto faz muito tempo. Faz mais ou menos o quê? Uns 7 meses que ele não posta vídeo no seu canal principal? Bom, eu acho que não é novidade pra ninguém quem é Nicocado Avocado. Esse youtuber, há um tempo atrás, ele tava se prostituindo por views. Estava destruindo a sua vida pra ter engajamento e views no YouTube. Assim, a gente sabe que tem muitas pessoas que fazem de tudo pra ter views, engajamento e qualquer coisa nas redes sociais. Só que o Nicocado Avocado estava arriscando a sua própria saúde. Ele estava muito acima do peso e ele consumia muita comida. Era aquele tipo de conteúdo que, pra ser bem sincero, eu não consigo nem ver muito, sabe, rapaziada? Tem um pouquinho de nojo disso, mas tem muitas pessoas que gostam de assistir isso, principalmente lá na região da Ásia, por exemplo. Eu sempre vi vários youtubers do Japão, dos Estados Unidos, trazendo esse tipo de conteúdo, que é o famoso mukbang. Eu não sei o porquê disso, mas eles conseguem ter muitas views e engajamento com esse tipo de vídeo. E o Nicocado Avocado, que antes era até vegano, trazia vídeos sobre vegano e o cara era bastante magro, pra trazer também esse tipo de vídeo comendo um absurdo de comida, um monte de fast food, comidas que, se você for olhar, cara, dá pro mês inteiro. E o cara comia tudo aquilo na maior ignorância e na maior nojeira. Como eu falei antes, eu mesmo não consigo e nem conseguia ver esse tipo de vídeos por completo, sabe? Até quando eu ia comentar a respeito do Nicocado Avocado, eu vi o mínimo sequer desses vídeos, porque pra mim, cara, era uma nojeira terrível. Mas enfim, passou anos do Nicocado trazendo esse tipo de conteúdo e tendo bastante views e engajamento. Só que quando você viu os comentários, era mais por haters, pelas pessoas criticando ele e também preocupada com sua saúde. Só que quando o tempo mais passava, mais Nicocado crescia no YouTube e também conseguia muitas views. E ele vendo, mesmo que ele tava ali automaticamente se prejudicando sua saúde, mas pelo fato dele estar conseguindo views, ele não se importava com isso. Então, pra ele, as views que ele conseguia no YouTube era muito mais importante do que a sua própria saúde. Então, o Nicocado Avocado, vendo que ele estava conseguindo bastante views, mesmo que fosse usando sua saúde ou atraindo bastante haters, pra ele não era nada, porque ele estava ganhando muito dinheiro. E detalhe, não era apenas dessas comidas fast food besteira que ele ficava fazendo. O cara também fazia um monte de mentiras, aparecia em várias outras polêmicas, até em treta contra outros youtubers o cara se meteu. Enfim, o histórico do Nicocado Avocado aqui na internet é bastante extenso. Mas ok, aparentemente isso daqui pra ele já é passado. Porque agora temos um novo Nicocado Avocado. Algo que surpreendeu a todos nesse último vídeo que ele acabou postando no seu canal principal. O cara agora está magro, mano. Tipo, ele tá realmente muito magro. Ele acabou fazendo uma revelação assim que eu acho que ninguém tava esperando aqui que isso aqui fosse acontecer. Assim, pra falar real, eu acho que todos aqui estavam esperando que o Nicocado Avocado fosse partir dessa pra uma melhor. Infelizmente, a situação de saúde dele era uma parada muito crítica. Os médicos já prescreveram várias vezes que é recomendável dele fazer uma dieta, mas toda vez quando ele ia fazer uma dieta, ele não fazia na real, né? Ele só ficava debochando e zoando com toda aquela situação. Porém agora, o Nicocado Avocado levou sua saúde muito mais a sério do que apenas views e engajamento na internet. Eu sei que as pessoas às vezes até se matam pra ter isso. Tipo, literalmente, era o que ele tava fazendo. Era como, sei lá, mano, se ele tivesse vendido a soma pro diabo, sabe? Porque ele também não é tão idiota assim. Ele sabia muito bem que se ele continuasse daquele jeito, engordando cada vez mais, ele iria partir dessa pra uma melhor. Porém, o Nicocado Avocado fez aquilo que eu acho que ninguém imaginava que fosse acontecer. Ele pensou,
pensou, teve consciência, resolveu entrar em uma dieta e emagreceu. E assim, eu tô vendo que várias outras pessoas que eram bastante assim, acima do peso, tá começando a perceber isso, ou talvez tá sentindo os efeitos colaterais. Até porque quando você não tá no seu peso ideal, você sofre com muitas outras coisas, você não tem tanta disposição assim, sua respiração não é muito boa, você não consegue correr nem andar direito, que você já tá morrendo, já tá cansado. E tudo isso é influenciado diretamente por causa das gorduras que estão localizadas no seu corpo. Como elas não têm caminho nenhum pra ir, cara, qualquer espaçozinho que ela vê no seu corpo, ela vai se viando. Isso daqui pode chegar no seu coração, você pode ter uma arritmia cardíaca e morrer aí, ter um piripaque. Isso aqui é questão de tempo, tá? O médico pode falar, ah, se você não emagrecer daqui a um ano, você vai acabar indo de arrasta. Porém, se você continuar do mesmo jeito, comendo em abundância, não ligando pra dieta nenhuma, esses um ano aí vai virar uns 3 meses ou até menos. E finalmente, essas pessoas acabaram despertando. Seja o Nicocado Avocado ou a própria Thaís Carla. Isso que eu tô falando não tem nada a ver com gordofobia, é apenas saúde. Se você não cuidar da sua saúde e ficar muito acima do seu peso, é questão de tempo de você não resistir e acaba morrendo. Bom, mas agora as coisas mudaram pro Nicocado Avocado. Ele trouxe esse vídeo de atualização alertando os fãs, mostrando como que ele tá atualmente. E eu fico até feliz, cara, em ver como ele tá. Porque eu acho que tinha até muita gente preocupada se Nicocado Avocado ainda estaria vivo, né? Porque você sabe muito bem como que tava a situação dele. Ele tava muito gordo, cara. Era um negócio assim que se você olhasse pra ele, mano, você até ficava se perguntando como esse cara consegue andar ainda. Porém, agora você vendo esse estado atual dele, você fica até se questionando se esse cara é real mesmo ou ele foi feito por IA. Porque depois de um tempo, quando você vai ver de novo, o cara tá magro. E tipo, mano, eu acho que, cara, ele deve ter se intensificado, uma dieta muito rígida, deve ter feito diversos exercícios também. Ele até poderia estar fazendo vários vídeos de atualizações mostrando como que tava a sua dieta, mas ele preferiu dar essa surpresa aí. E realmente, eu acho que todo mundo ficou bastante surpreendido. Agora, até tem uma coisa que me chamou bastante atenção, foi que ele disse que ele não fazia vídeos há mais de 2 anos. Ou seja, todos os vídeos que ele tava postando no seu canal, até nesses últimos meses que ele postou em 2024, ele só tava repostando vídeos antigos. Algo que eu acho que todo mundo já sabia, né? Ele só reupava e repostava os vídeos, às vezes usava até as mesmas thumbs nos vídeos, apenas pra não parar com as frequências. Ou seja, então quer dizer que o Nicocado Avocado não emagreceu em apenas 7 meses. Talvez ele já estava magro há muito mais tempo que isso. I haven't made a video for like 2 years. And this is where I'm posting now on this channel. So I hope you consider subscribing if you want. I'm actually posting more next week, so yeah, that would mean a lot to me. Mr. Noodle loves his morning back scratches. Yes, you do. Oh, you love it. He gets so excited. He loves being pet. Today we're having cheesy ramen noodles. Mas enfim, eu não quero me estender tanto nesse vídeo, foi um vídeo apenas de atualização pra mostrar pra vocês como que tá o Nicocado Avocado em 2024. Ele é literalmente uma outra pessoa, perdeu, sei lá, uns 50, 60 quilos aí, ou até mesmo mais de 100 quilos, sei lá, rapaziada, mas eu acho que ele tava beirando uns 200 aí de tão grande que esse cara tava. Mas agora, surpreendentemente, ele cuidou da sua saúde e emagreceu bastante. Eu fico feliz e espero que ele continue desse jeito e não pode fazer aquelas loucuras com a sua saúde de novo por causa de views na internet. Apesar que eu tô vendo que esse conteúdo dele de ficar comendo um monte de coisa vai continuar. Mas vamos esperar que ele pelo menos pegue um pouco mais leve com isso, né? Bom, esse é o vídeo de hoje. Queria agradecer a todo mundo que ficou até o final dele. Deixa sua opinião aí nos comentários também. O que vocês acharam dessa nova mudança do Nicocado Avocado? Porque agora, literalmente, ele é uma nova pessoa. Bom, agradeço a todos. Abraço e até o próximo.